A penalidade na conversão, Porcelis deu vantagem à equipa de Santa Maria da Feira. A resposta. O Feirense não baixou os braços, ainda na primeira parte, assistência de Porcelis e conclusão de Cris. Ao intervalo 3. Colocar-se em vantagem, 55 minutos. Cruzamento de Tiago Jogo e Rafael a encostar para dentro da baliza de Paulo Ribeiro. Só nos descontos finais é que os. Mas o Feirense chegou ao golo, livre apontado por Jorge Gonçalves e Porcelis de cabeça a desviar para o fundo da baliza. O antigo avançado do Santa Clara a colocar o Feirense na frente a partir do minuto 20. A equipa da casa ainda tentou reagir, Sandro de bola parada a tiro e lidado, e a baliza do Santa Clara esteve em perigo numa altura em que estavam jogados 40 minutos. Sofreu o segundo golo, Porcelis, com toda a liberdade do mundo, de cabeça, bisou na partida e aumentou a vantagem ao minuto 56, 2-0 para o Feirense. Também de bola parada, livre de Porcelis e defesa de Serginho. O Santa primeira grande oportunidade para os da casa, Valdinho no cruzamento para a área e Porcelis de cabeça, a acertar na barra da baliza flaviense. Excelente cabeceamento do avançado do Feirense. Minutos, o Grupo Desportivo de Chaves poderia ter ficado com menos uma unidade. Carlos Espadinha a ser benevolente com Miguel Ângelo, que travou o Porcelis em falta. Tiago, o jogo a cruzar para a área e mais uma vez Porcelis a cabecear. O guarda-redes flaviense a negar o primeiro golo ao Feirense. Excelente cabeceamento de Porcelis e excelente. Infeliz para Nuno Dias, que parecia inofensivo para o guarda-redes flaviense, Diogo Bittencourt no remate e empate.